Hoje nós vamos analisar os melhores crafts que estão sendo feitos com os adesivos do Major Copenhagen 2024. Galera, é o seguinte, muitos crafts bons, tipo essa haul com 4 coil holográficos, estão aparecendo durante os últimos dias aí, porque os stickers de Copenhagen 2024 já estão começando a ser vendidos em marketplaces fora da Steam. Com esses adesivos chegando aqui nos marketplaces de skins, principalmente da China, as pessoas vão começar a comprar e aplicar cada vez mais. E com isso já estou vendo uma rápida popularização dos crafts com 4 ou 5 adesivos holográficos desse Major de Copenhague 2024. Depois, em outros vídeos, nós vamos ver outros tipos de stickers, tá? Os golds, os glitters. Hoje eu quero focar um pouco nos holográficos e nos crafts que foram feitos até hoje que eu gostei. E a primeira dúvida que eu tô tendo é se a melhor forma de aplicar esse sticker é da forma padrão, tá? Como já tá posicionado, dessa forma assim, com o sticker em pé. Ou se fica mais maneiro deitado. No caso, esse aqui é um craft 5x, então muda um pouco a temática, porque adiciona esse sticker aqui como se completando, né, o craft assim. E olha, eu confesso que desde o primeiro momento eu gostei do posicionamento assim do sticker. Eu acho que ele lembra um sticker mais high tier. Não tô falando exatamente o Titan, não. Simplesmente a forma dele aplicada assim, eu acho que dá a impressão de ser um adesivo mais caro do que ele realmente é. Porque ele não vai ser um adesivo muito caro ao longo do tempo, já que a raridade dele não vai ser baixa. Ele não vai ser um sticker escasso, tá sendo gerado numa quantidade muito alta, mas visualmente falando, ele é fantástico. Esse craft aqui pra mim tá nota 10. Mas não vamos ficar focando apenas no coil holográfico. Em breve eu vou fazer os meus crafts com esse sticker, então vamos passar agora pra crafts com outro sticker que eu achei muito foda, tá? Que é o da Aesthetic. Esse adesivo aqui holográfico, ou paper ou glitter, é muito bom, tá? Porque é um adesivo que tem algo fantástico que quase nenhum outro adesivo tem. De colar um adesivo colado no outro, meio que reproduzindo e replicando um desenho da forma que você quiser, né? Ele parece que tá, tipo assim, formando apenas um desenho, né? Apenas um sticker, digamos assim. E esse é um efeito que eu acho que eu nunca vi nenhum outro adesivo do CS fazer. Você jogando com essa skin aqui, nessa visão primeira pessoa, é muito legal. Parece que são vários trovões, vários raios, sei lá, se conectando. Eu achei muito, mas muito foda. De verdade mesmo. Essa logo aqui me parece ter sido pensada por um designer já, tipo assim, à frente do tempo, planejando quando fosse rolar sticker do Major pra esse time. Não é possível, cara. A combinação de crafts que você pode fazer com esse sticker é muito, muito, muito grande. Inclusive, esse craft aqui, eu fiquei perplexo, que eu não entendi a princípio, mas ele utiliza alguns stickers da Aesthetic pra fazer, tipo, esse desenho muito louco. Mano, pera aí, vamos analisar melhor isso. O foco desse vídeo era, na verdade, analisar skins mais padrões, tipo assim, com 4 ou 5 stickers como essa. Mas a real é que agora as pessoas podem usar a imaginação à vontade para fazer craft insano aqui. Como esse aqui que o cara usou, sticker da Linvision com stickers da Aesthetic, fazendo quase como se fosse ali um urso com asas ou algo do tipo. Que craft maluco, mano. E esse adesivo, inclusive, é o próximo que a gente vai ver aplicado em skins em 4 ou 5 vezes. Que eu acho que ele tem um efeito, assim, bem uau. Ele tem um efeito realmente que chama muita atenção, aplicado nas skins corretas, digamos assim. E eu acho que a Glock Fade pode ser uma skin correta para fazer uma boa combinação com esse adesivo aqui holográfico da Linvision, que é um adesivo que preenche bastante a skin. Ele lembra adesivos interessantes, né? Esse urso aí, sei lá o que, que é isso. Muito louco, mano. Muito louco mesmo. Agora, um outro sticker que é bem queridinho, a gente já conhecia esse formato, essas cores, né? Apex holográfico, de novo aí em Copenhague 2024, vai fazer uns crafts muito bons com ele. Principalmente porque agora você pode aplicar o sticker em qualquer lugar. E esse adesivo aqui, ele realmente também pode ser aplicado de uma forma bem interessante, tá? Olha esse craft aqui, que loucura essa USP.
Orion, mano. Fica muito louco. Segue um pouco a ideia também desse adesivo que a gente viu agora há pouco da Static, né? De você poder aplicar um sticker colado no outro. No caso, esse aqui é um, depois o outro de ponta cabeça, o outro normal, o outro de ponta cabeça. E ele gera um desenho muito legal, cara, que complementa a skin realmente. Parece que é a arte da própria skin, então fica legal demais. Apesar de ser um sticker muito bom também para ser aplicado em skins, principalmente quando você quer fazer tipo um contraste como se fosse fogo e gelo, o que eu acho que mais faz sentido mesmo é usar esse sticker aqui em skins laranjas para dar um pouco mais de cor, tá? Em alguma parte da skin que talvez fosse um pouco, sei lá, sem saturação. Ou então simplesmente deixar mais divertido uma skin laranja, como é o caso aqui dessa Mac 10. E um sticker que eu tava tentando entender se ficaria ou não ficaria bom com skins, tá? E quais as cores que ficaria legal e tal, era o Fúria Holográfico de Copenhagen 2024. Eu achei já uma combinação muito boa para se fazer com esse adesivo, que é com a M41S Black Lotus, a M41S mais nova que a gente tem aí no CS2, e realmente fica uma combinação fantástica aplicar 4 adesivos da Fúria nela. Eu não tenho planos para trocar minha M41S por enquanto, tá? Já que eu tinha duas e vendi uma para ficar só com a Blue Phosphor, mas assim, se fosse para trocar hoje por um outro craft de M41S, provavelmente eu trocaria para esse daqui. Compraria uma M41S Black Lotus e aplicaria esses fúrias holográficos aí de 2024. Eu achei esse daqui simplesmente o combo mais top possível para se fazer nesse Major com uma skin nova. Essas cores do Fúria nem sempre ficam combinando muito com a skin, tá? Percebo que às vezes tem um pouco de verde, um pouco de azul aqui, que dá uma fugida, mas a maioria do tempo, tá? 90% das vezes que você tá olhando assim com a luz, assim, fica muito bom mesmo, tá? Eu acho que sensacional. Traz algo a mais para essa skin que eu gostei. E se eu fosse transformar essa daqui numa skin 5X, eu não sei se eu colocaria lá na frente. Eu acho que eu gostaria muito de aplicar um sticker na parte de trás. Diferente, por exemplo, do que foi feito nesse craft, que é aplicar o sticker no pente. Eu acho que nessa M41S em específico não dá certo, porque ela não tem cor ali no pente. Então, se eu fosse fazer esse craft, não sei se eu vou fazer. Não tô falando que eu vou fazer, né? Eu acho que eu não faria ela assim, se fosse com 5 stickers, tá? Que seria basicamente a posição mais utilizada hoje em dia, mais padrão, né, para fazer os crafts nas M41S, ou essa, ou o pente. Mas eu não faria assim, eu acho que eu faria algo assim, tá? Eu deixaria o quinto fúria holográfico escondido, para você só conseguir ver ele quando inspecionasse. Eu acho que esse craft aqui tá perfeito. Não existe um craft ainda no mundo desse jeito. E olha, sendo bem sincero com vocês, eu tenho vontade de fazer. Eu curtia ter duas M41S para dar uma variada, e gosto às vezes de ter duas skins iguais de AK, de Alp. Talvez seja uma hora aí de criar outro craft pro meu inventário, talvez essa daqui. Fica a ideia. Se você gostou muito também, assim como eu, deixa nos comentários. Bom, o que mais que eu gostei desse Major? Navio Holográfico Copenhagen 2024, na opinião do público, é o melhor adesivo do time, cara. Major perfeito pro adesivo da Navi ser bom, né? Ele tem efeitos holográficos nunca antes vistos, que geralmente o sticker da Navi não tinha, né? Era geralmente só amarelo e tal. Então agora traz um pouco mais de saturação, um pouco de cores aqui. E os crafts que a galera tá fazendo são muito bons. Na verdade, é o sticker que mais tá sendo aplicado pelas minhas pesquisas aqui, tá? Então olha só essa USP Jawbreaker, a nova USP, com 4 navio holográfico. Que coisa linda que fica esse craft aqui. Complementa o amarelo que já tem na skin. E bom, como tem efeitos holográficos interessantes agora, não fica só naquele amarelo, né, como foi nos últimos anos, dá pra você combinar também com skins que não são amarelas. Esse navio, ele lembra bastante o de Kato 2014, que tinha realmente uns efeitos holográficos bem legais, assim, puxando um pouco às vezes pro roxo. Olha só que legal. Essa parada aqui que eu gostei, entendeu? Pô, fica um contraste bacana. Talvez a skin perfeita mesmo seja uma skin amarela, que aí o sticker praticamente some, mas ao mesmo tempo dá um efeito holográfico, um visual maneiro pra arma, né? Essa daqui eu achei muito, muito irada, mano. Melhor craft, talvez, que eu na vi. E talvez onde mais estão utilizando a criatividade pra fazer crafts no momento seja com esse sticker aqui, o Sal. Eu vi na internet esses crafts aqui e na hora eu não acreditei. Ficou muito bom, velho. Vocês estão entendendo
Eles aplicaram stickers aqui, ó, no pente da Galil e completamente transformaram a skin, mano. Parece que o sticker faz parte da arma. E eu acho que é assim que você alcança, tipo, a genialidade em um craft, numa skin de CS. Quando o sticker realmente complementa em um ponto que deixa a skin muito mais bonita, tá? Eu tenho certeza que vai ser meio que uma tendência as pessoas continuarem fazendo esses crafts com esse sticker. Fica muito minimalista, muito legal e sutil. Nem dá pra você ver, às vezes, que o sticker tá na arma, mas ele tá lá causando um desenho, um efeito legal. E que também dá pra ser feito com o adesivo holográfico da Sol, que fica muito massa também, tá? Eu achei interessante esses crafts. Não sei se eu faria porque eu gosto de um pouco mais de cor, mas eu achei interessante. E falando de cor, pra fechar bem, um sticker que eu achei bom demais em skins azuis, o Cloud9 Holográfico 2024. Ele tem uma tonalidade diferente, ele não tem verde, tá? Assim como outros stickers da Cloud9 já tiveram, tá? Tipo o que eu gosto muito, que é o de Stockholm 2021. Então, ele não tem aquele tom de verde e tal, ele é mais puxado por azul. Isso faz ele ser muito interessante para crafts e algumas skins, tá? Que você quer que puxe um pouco mais pro azul ainda, que a skin se transforme em algo um pouco mais único, um pouco mais interessante de você se jogar. Então, gostei muito desse craft, 4 Cloud9 holográfico na Cavulcan. E ele dá certo em muitas outras skins, tipo S-Scout, Abyss, SM4, A4, Temu Cal. Cara, realmente ficou muito bom, combinou muito o azul do sticker com o azul que já tinha na M4. E já que é pra inventar moda, teve um cara que inventou isso daqui e eu particularmente já tinha pensado em fazer algo desse tipo, juntando os stickers da Cloud9, esse cara realmente fez, esse craft realmente existe. E fechamos com chave de ouro aqui, um cara que aplicou 5 Cloud9s de ponta cabeça, formando quase que um desenho nórdico. Achei muito legal, talvez tendência. Então é isso que dá pra fazer com esses novos stickers de Copenhagen 2024, principalmente os holográficos, tá? Em combinações bem interessantes e inéditas. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal, deixa um like se você gostou, tamo junto, falou!